papo sem falar nada. Ele, pô, vamos almoçar no café. Mano, quando o cara me chama, eu, pô, falo o seguinte, bora marcar da gente dar uma lanchada, pô, amanhã à noite e tal. Ninguém me guia de sempre. Tá amanhã, então pronto, vou te pegar aí, vamos dar uma conversada. Inclusive, bicho, pô, tô afim de trocar uma ideia contigo. Deixa uma curiosidade lá. Olha esse brother aqui. Já fez Rinodê, foi do grupo, odeia Rinodê. Adivinha o que ele tá fazendo essa semana? Agora que vem, entrando na Rinodê. Só escuta. Já sabia que eu ia fazer Rinodê. Não vem com trazer negócio de perfume aqui pra mim não, mano. Esse negócio teu papo aí de bater papo vem com negócio de Rinodê, sei lá o que, meu irmão. Tinha que jogar daqui, viado. Adivinha o que ele fez? Vai bater prata agora. Como, Gustavo? Simples, eu boto o cara dentro do meu carro, abriu, tranquei o carro, o cara não vai sair mais, já tá fudido. Aí eu sentei com ele e depois falei, mano, é o seguinte, sem preconceito, viado, porque eu vou te mostrar aqui em Rinodê, mas porra, eu tô aqui contigo, tá vendo, amigo? Me escuta aqui. Pelo menos 10 minutos, não vou tomar teu tempo não. A empresa é a mesma, não mudou nada, só que agora eu tô fazendo uma metodologia diferente. O grupo Rinodê, pá, ele tem 30 anos. A empresa de 30 anos não tem 30 dias, 30 meses. Concorda comigo que uma empresa que fatura hoje 20 milhões de reais todo dia, que faturou só em 2018 2,7 bilhões de reais. Essa empresa aqui, só para você ter uma ideia, a cada 9 segundos é vendido o melhor perfume do Brasil. Bota aí no teu celular qual é o melhor perfume do Brasil. Faça o cara botar, o cara bota. O que aparece, hein, pai? Pois é. Essa empresa ganhou como empresa do ano, empresário do ano. Essa empresa aqui, ela hoje tem 2 fábricas. Aí eu coloco e explico. Uma em Alphaville, papapá, 3 mil metros quadrados. Lançou quando? Em 1999. E nós temos uma em Jandira, de 12 mil metros quadrados, que lançou em 2016. Aí presta atenção. Essa empresa, só para você ter uma ideia, ela tem mais de 470 lojas, eu falo logo que é lojas, que é produto à pronta, entrega. Só para ter uma ideia, a Rinodê passou 24 anos sendo só catálogozinho, etc. Acabou. Hoje já tem 8 anos que ela está no marketing de rede. Essa aqui é a parte boa. Hoje essa empresa já fez mais de 277 pessoas milionárias. E eu tô falando um negócio que é longe não. Tô falando daqui, pô. Meu patrocinador, pô. O Charles era motorista de SAMU, hoje ganha 70 pau por mês. E podia mais, já ganhou mais de 1 milhão nesse negócio. Essa mesma empresa aí que tu tem preconceito, viadinho, entregou 490 carros. Eu tô te falar de 2 anos pra trás. Tá aqui, ó, 11 carros. Isso aqui também, Manaus. 5 BMW, 5 Evoque e uma i8, tá? Fora os Civic que já entregaram, mas beleza. Aí tu tem preconceito, né? Essa empresa aqui em 2018 pagou 652 milhões de reais. Eu tô falando de número, eu tô falando de plano. Essa empresa aqui, só pra você ter uma ideia, ela pagou mais de 29 milhões de reais só em viagens. E essa empresa aqui, bonitinho, já é hoje uma multinacional. Tá? Detalhe, tá bonitinho. Ela é 100% o quê? Brasileira. Aí, viadinho, tu fica com fuleiragem, mas escuta, fala, meu amigo, fala mesmo. Peru, Colômbia, Equador, Bolívia. Agora, no segundo semestre de 2019, a gente dá o start aonde? Na Argentina e no México. Meu irmão, se a Sapatinho de Luxo tá aqui de Manaus, já tem em São Paulo, tá nos Estados Unidos, tu acha que a Rinodê não vai, que fatura 20 milhões por dia, a cada 9 segundos é vendido um perfume dela no mundo? Detalhe, não é no Brasil não, tá bonitinho. No mundo já. Só que, meu irmão, foca comigo aqui, presta bastante atenção. Hoje a Rinodê tem mais de 760 produtos no portfólio. Olha aqui que ela tem, experimenta aí. Não vai me roubar não, tá? Todo mundo quer. Aí já do lado. A Rinodê lança produto em 6 meses. Que não dá nem isso, dá de 4 em 4 no Rinodê Fest, né? 4 em 4, eu falo. Tá. A Rinodê agora vai trazer, sabe o quê? Agora em abril. Ixi, abril já. Abril ela tá trazendo aqui ração, que é linha pet. Tá trazendo sabão em pó. Tá trazendo detergente. Aí sabe o que acontece? A Rinodê vai trazer fralda. A Rinodê já trouxe café, vai trazer o leite daqui a pouco. A Rinodê vai trazer o pão integral. A Rinodê vai trazer preservativo. A Rinodê vai trazer, sabe o quê? Absorvente.
Sabe o que acontece, abestado? A Rinode vai ser uma famosa empresa chamada Amway, só que não dos Estados Unidos, sim brasileira. Aí deixa eu te falar um negócio. A Rinode daqui a 4 anos, em 2023, ela vai estar em 30 países. E sabe o que acontece, abestadão? Ela vai estar faturando 4 vezes mais. Vai estar faturando mais de 10 bilhões. A raciocina comigo, vai ter mais de 1.500 produtos. 30 países. Pensa só comigo, só raciocínio aqui, beleza. Ok. A minha ideia, tu tem raiva de venda, também tenho. Se eu sei que o cara não gosta de venda, já puxo logo pra ele. Também não gosto. E eu de verdade gostava, eu consumo. Não tô mentindo não. Veja comigo, veja bem. A Rinode hoje, nada, tem 5 lojas só em Manaus. Tá. A Rinode, o que é o lance dela? Trazer produtos e as pessoas fazerem consumo. Eu hoje estou te chamando para tu ser um distribuidor. Eu troco a palavra consumidor por distribuidor. Ele compra direto de quem? Das lojas, que são o quê? Franquias. E ele tem o quê? 50% de desconto. Então só aqui tu tá economizando. Quanto é o perfume que tu usa na Natura? Sintonia da tatuagem, R$195, né? Tu vai comprar um Malbec, R$199, R$180. Tu vai comprar o Empire, R$150. Tá no preço. Só que eu vou te falar aqui de dinheiro, só para tu ver quem ganha dinheiro. E eu não dei distribuidor. Tá. O que tu vai fazer? Só pra tu ter uma ideia. Só pra tu ter uma ideia aqui. Tu chorar aqui no que eu vou te falar. Sabe quanto é que custa o Empire para Rinode? Não. Cara, menos de 6 pau. Um consultor que ele quisesse cadastrar, 75. Preço final, consumidor, 150. Quem que tá milionário aqui? A Rinode não fica passando televisão, não fica gastando, que nem a Natura paga 30 milhões por mês só para passar na hora das 9. Não. Ela paga muito menos. Que ela paga o quê? Só em 2018, que ela pagou 652 milhões de reais. Só que isso aqui não é nada porque ela faturou. Sim? Então tu te chama para ser um distribuidor. Na verdade tu vai fazer o quê? Tu vai consumir, porque tu vai ser um consumidor inteligente. Detalhe. Tu não sabe ainda, tá? Produto, marca, ponto vira dinheiro. Então presta atenção aqui comigo. Se tu vai ser um distribuidor, tu vai comprar direto da franquia. Tu pode fazer o quê? Indicar para teus amigos fazer uma coisa, só para eles ganharem desconto. É isso que eu faço, pô. E a verdade é isso. Já muda o plano, o cara já não se sente o vendedor, já acaba com a fularagem dele. Primeiro, vou te falar só de 4 coisas que te dá dinheiro no negócio. Indicação. Cada pessoa que tu indicar, tu pode ganhar 45, 85 ou 250 reais. Aqui tu indicar no executivo, aqui no plus, aqui no top. Isso aqui, bicho, limitado. Segundo, cada pessoa que entra, ele é distribuidor, certo? Ele compra com 50% de desconto, certo? Tu escova o dente, tua mulher usa maquiagem, tu toma banho, tu vai parar de fazer isso, independente de você dar Rinode em qualquer lugar, idiota. Não, supermercado, né? Só que supermercado tu não ganha o quê? Nada. Tu vai trocar só pela marca. Aqui marca a ponta, aqui te dá dinheiro, aqui tu tá economizando. Cada amigo teu que fizer a mesma coisa, tu vai ganhar dinheiro. Então presta atenção. Quem gosta de vender, que não é nosso caso, cara, não gosta, não fala de vendas. Mas tem 100% de lucro. Exceto a parte de nutracêutico e a parte de suplementação. Mas 100% de lucro. Agora, o meu lance é aqui. Eu sou muito consumista. Se eu sou consumista, o que acontece? Eu compro na Rinode. Todo mês, se eu fizer no mínimo 350 reais de compra na Rinode, que me dá 200 pontos, eu me ativo lá. Ah, pronto, eu vou te falar de dinheiro, bicho. Cada pessoa que fizer isso na tua equipe, tu ganha 6 reais. Ah, Gustavo, mas não dá pra me comprar só na Rinode. O quê? Tá aqui, ó. Aqui, condicionador, shampoo, condicionador. Olha, a gente tem iogurte, a gente tem suplementação, tem nutracêutico, um monte de coisa. Bicho, eu sou bariátrico. Não é porque eu sou bariátrico, não. Mas todo mundo tem que tomar um ômega 3, todo mundo toma um polivitamínico, todo mundo malha, todo mundo quer perder umas gorduras, tem aqui café. Tô te falando de coisa que tu vai usar no teu dia a dia? Lógico que é. Tratamento para queda de cabelo, tem tanta coisa, irmão. Tem até granola, brother. Olha aqui esse negócio. Iogurte, tem um monte de coisa. A Rinode não é mais naquela que tu pensa, não. Aí o cara, pô, não conhecia que sabia de tanta coisa. Pois é, ainda vai vir ração, vai vir sabão em pó, tem um monte de coisa. E daqui a 4 anos vai ter mais de 1.500 produtos só que em 30 países. Mas esquece que eu vou só pra te focar comigo. Tu indicou 3 amigos teus aí. 3 amigos dá quase nada, 18 reais. Depois, se teus amigos indicaram mais um, tu tem 10 pessoas. Tá dando quanto? 60 reais. Cara, daqui a 3, 5 meses tu pode ter 100 pessoas. Vezes 6 vai dar quanto? 600 reais. Aí olha a tua ignorância.
Pensa que é pra vender, né? Daqui a 2 anos, tu trabalhar menos 1 hora por dia, eu te mostro. Você tá aí com quase 6 pau. Mais de 1.000 pessoas ativas no teu grupo. E vou te dizer mais. Essa galera aqui vai estar consumindo, cadastrando, revendendo e fazendo marketing. Então, de qualquer forma, ela tá o quê? Consumindo. Porque isso aqui não acaba? Perfume não acaba? Sempre joga um perfume no cara, o cara fica. Beleza. E quando tu vai embora, tu deixa isso aqui com quem? Com o cara. Tu já deixa um catálogo desses, tu deixa o plano com ele. Porque ele vai pensar, ele vai olhar e daqui a pouco ele te liga e tu fecha. Agora tu imagina, bestão, daqui a 60 meses, 5 anos. Detalhe, Rinode, mais de 30 países, mais de 1.500 produtos, fora os serviços que eu nem acabei de te explicar. Tu acha, bicho, que tu não pode ter mais de 10 mil pessoas na tua organização? Isso aqui é vitalício e hereditário, tá, bestado? Ou tu acha que as pessoas vão parar de usar isso aqui? Não vai. Aí, a tua crença é aqui, ó. Que tu pensa que essa porra é pirâmide e vai quebrar. Já te mostrar que tu tá totalmente equivocado. Vamos supor aqui, Rafael. Aqui tá o Rafael. Aí o Rafael entrou. O que eu vou fazer com o Rafael? Indicar os amigos do Rafael. Vamos supor que tu indicou aqui 10 amigos no período de 1 ano. Beleza. No mínimo desses 10 aqui, bicho, 2 vão começar a consumir e vão começar a indicar para os amigos consumir. No mínimo. Certo? Tu já tem uma rede de pessoas que vão consumir todos os meses no Rinode. Só que aqui é que tá o negócio. O que sustenta a Rinode? A entrada é o consumo. Lógico que é o consumo. Tu acha que daqui a 5 anos, ô bestão, tu não tem no mínimo aí umas 350 pessoas na tua equipe? Só que seja consumir no mínimo R$350 por mês? Irmão, a gente vai ter até ração, vai ter tanto da coisa. Lógico que vai. Aí tu pega aqui só pra tu parar com a tua ignorância. 5 anos, se tu mostrar... Vai te mostrar aqui. Olha, eu já quebro a crença do cara na hora aqui. 350 pessoas vezes 200 pontos já te dá 70 mil pontos por mês. Sim ou não? Sim. Certo? Se dessas 350 pessoas, se tu tiver aqui pelo menos 6 pessoas, 6 linhas qualificadas, que na verdade é 4 para diamante, certo? Uhum. Tu já tem 70 mil. Beleza, tu bate diamante. Só pelo consumo dessas pessoas aqui, ó, bestão, tu tem no mínimo aqui 6.500 todo mês. Daqui a 5 anos, sem parar o que tu faz. Só que tu tem que tirar, no mínimo, 45 minutos do teu dia. No mínimo, de segunda a sexta. Ou então se faz do dia que tu quiser, mas tem que fazer pelo menos 5 dias na semana. Você é um cara bem negativo contigo. Se tu apresentar aqui um plano durante 5 dias, no mês tu vai ter apresentado quantos planos? 20. Desses 20, a média hoje não é 10 para 1 não. A média hoje é 10 para 3, 10 para 4. Presta atenção. Desses 20 planos, vamos botar no mínimo aqui, no mínimo, que a cada 5, 2 fez. Tu tem 4 pessoas novas. Todo mês. A cada 3 que entram, um vai ser o cara que vai fazer contigo esse negócio de forma profissional do multinível. Tu vai te ensinar ele. Então só é matemática. Cara, daqui a 3 anos, 36 meses, tu acha que tu não vai ter pelo menos, bicho, pelo menos umas 350 a 400 pessoas ativas no teu negócio? Fora as pessoas que vão estar cadastrando, etc. Só que tu tem que fazer pelo menos 1 hora por dia, no mínimo isso daqui. Eu não tô fazendo aqui, tipo, aqui em 20 minutos. Só que aqui é o que eu te falo. Se tu entra aqui, Rafael, comigo, eu, Gustavo, te pego, te boto no meu carro, a gente faz a mesma coisa junto. Eu vou pegar aqui no mínimo 4 amigos teus. Porque dos 4 amigos do Rafael, pelo menos um fecha. Esses 4. Fazendo desse mesmo jeito. E o cara que fechar, eu esqueço o Rafael, eu colo aqui. Aí eu vou começar a fazer comigo dele. A mesma coisa. Às vezes o Rafael nem pagou o kit. O Rafael tá aqui no pré-cadastro. Que eu chamo o quê? De acesso gratuito de 60 dias. Que aí, se eu fecho com um amigo dele, tu acha que ele vai perder? Não vai, já era. E aí eu começo a fazer a mesma coisa. E é o que eu fiz esse mês passado. 3 pessoas não tinham dinheiro para entrar. Quando fecharam 4 abaixo, rápido de entrar. Ah, já? Não era jeito, né? Ah, rápido dá jeito, né? Então é isso que eu faço. E mostro pro cara. Só que eu falo, além disso, a Rinode ela é associada ao Instituto FAR, que é o Instituto Adelaide Rodrigues, são os donos, eles pagam imposto, não são besta. A gente é associado ao Instituto Ayrton Senna. Isso aqui tu lembra, né? Pois é, a irmã do cara deu capacete na mão do Sandro Rodrigues para mais de 45 mil pessoas no estádio. Vai se a Rinode não fosse uma empresa séria ali entrar. Além disso, a gente tem convênio com uma empresa chamada Mongeral Aegon, uma empresa só que tem 183 anos, move mais de 2,5 trilhões de reais no mundo.
E essa empresa também tem seguro de vida. Eu não sabia. A Rinode também tem seguro de vida, a partir de R$ 69,90. E aí sabe o que acontece, cara? Tu pensava que Rinode era só isso. Agora vamos lá. Faz um teste comigo. Se eu te pré-cadastrar hoje, sem tu pagar, eu quero fazer pelo menos 4 visitas para 4 amigos teus. Se um entrar, tu fecha. Tu não vai pagar nada. Meu amigo, eu boto o cara no meu carro, faço pelo menos 2 dias direto, 4 pessoas. E eu te garanto que dos 4, um tem interesse e um fecha. Mas fecha. Nesse plano aqui, fecha. E aí sabe o que acontece? Tu vai investir. Quanto é que tu investe? Eu vou te falar aqui, ó. Kit de negócio, que é material de apoio. Tu vai investir R$ 99,00. E aí tem um combo. Que tu só compra. Tem um executivo. Aí eu mostro 200 pontos, 10% do binário, segunda compra 50% de desconto, 399, passar em 2 vezes, cartão de crédito, vai dar 520 em produtos. Plus, mesma coisa, 400 pontos, 15%, segunda compra 50% de desconto, investimento é 999, parcela em 2, vai dar R$ 1.520 em produtos. Aí eu pulo aqui pro top com o cara e falo bem assim. Esse aqui, ele te dá o triplo, te dá 1.200 pontos, vai te dar 20% como diamante no bônus binário, vou te explicar da menor equipe, 50% de desconto. E aí sabe o que acontece, Rafinha? Esse aqui tu investe 2.200 ou 8 vezes R$ 275. E aí tu pega R$ 3.650 em produtos, tu vai ter um lucro de 1.650. Agora, qual a empresa que vai te dar um lucro de mensalmente aí de quase 1.600 pau, tu vai pegar em produto e tu já pode esse mesmo mês cadastrar 4 amigos direto a ti. Se tu mostrar comigo, se tu for macho, tu mostrar comigo, tirar pelo menos 1 hora do teu dia, e daqui pro dia 28 a gente mostrar aí uns 20 planos, eu te garanto que 4 entra. Só aqui tu já tem 1.000 pau. Se eu fechar com esses 4 amigos teus, tu compra teu como, viadinho? Compra, pronto. Então minha pensão é pegar ele todo dia e fazer um plano até o final do mês. E dá certo. Só que existe um negócio também que é uma tática que eu uso bastante. Eu digo que a minha mulher tá precisando de uma parada. Eu vou falar com a Darliane agora. Finge que tu é a Darliane. Vai falar: oi Darli, tudo bem? Aqui é o Gustavo, mano. Tudo jóia? Tudo, mano. Como é que tá? Poxa, mano, eu queria falar contigo mesmo. É o seguinte, é que a Alice, ela tá se formando no curso dela de nutrição. E ela tá fazendo um trabalho da faculdade e tudo. E aí eu queria trocar uma ideia contigo, saber como é que tá a tua saúde do Rafa. Como é que tá a tua saúde numa escala de 0 a 10? Vocês estão trabalhando muito, malhando, como é que tá? Dificilmente a pessoa vai falar que tá cuidando da saúde. Ah, bicho, tô trabalhando muito na correria. Mas uma escala de 0 a 10, quanto é que tá a tua saúde hoje? Ah, Gustavo, sei lá, deve estar 7. Pô, legal. E deixa eu te falar, Dali, tem condições de eu pegar e terminar uma pesquisa que a Alice está fazendo, que é só para a faculdade dela? Eu vou até na tua casa, a gente marca o melhor horário e a gente faz um exame de biopedância contigo sem cobrar nada, para saber como é que tá o IMC, como é que tá a tua saúde, etc. É gratuito. Tá faltando só 2 pessoas mesmo, eu já consigo encaixar tu e o Rafa. Qual o melhor horário eu vou passar na tua casa? Amanhã, que é sexta-feira. Tu tá em casa amanhã? Ah, amanhã não tô ocupado. E no sábado? Ah, no sábado eu tô, então qual o melhor horário? 7 ou 8 horas da noite. Ah, mais 7. Ah, não, 7 eu vou sair, mas de manhã. Então pronto, de manhã eu posso sair contigo. Já fechei. Falei mais nada. Falei de renda dele. Aí chega lá, pega a balança, faço exame de biopedância. Eu não sou nutricionista, mas tem uma avaliação de bem-estar. Aí pego, faço direitinho, papapá. Essa aí foi o pessoal do Mindset, a minha da online que veio da Herbalife, que entrou comigo agora fez. Mano, aí é top, faço papapá. Aí depois eu vou chegar aqui, Dali, quantos quilos tu tem? Ah, Dali, fala, ah, Gustavo, eu tô com 60 e, sei lá, 65 quilos, exemplo. Eu, beleza. Eu vou pegar aqui 65 quilos vezes 0,035. Vai dar no mínimo 2,5 litros por de água que ela tem que beber no dia. Aí eu chegava lá, Dali, é o seguinte, pra gente cuidar da tua saúde, eu vou te mostrar aqui uma linha de produto que a gente trabalha, que é interessante. Aí eu puxo o catálogo, ela vai tomar um susto, mas eu não tô falando de Rinode pra ela. Eu tô falando de saúde, certo? Fala, Dali, tu quer emagrecer ou tu quer perder essa tua gordura pra transformar em massa muscular? Ah, em massa muscular. Se ela fala que ela vai malhar, melhor ainda. Ah, vamos supor que ela quer só emagrecer. Tá. Vou passar um polivitamínico que custa o quê? Isso aqui é a Herbalife que faz, gente. Aprendi com ela. Não é diferente. Mas a Herbalife os caras não cadastram. Os caras vendem produto e acabam cadastrando dentro. Mas Rinode não é diferente. R$ 81,90. Vou passar aqui um ômega que custa R$ 91,00. Se ela tiver problema com menstruação, com essas coisas, a gente passa óleo primo laborragem. Normalmente, a grande maioria das mulheres tem. Tá? R$ 72,90. Ela deve ter, talvez, produto de queda de cabelo, essas paradas. A gente passa o Femme, que é selênio puro. Daqui a 4 meses ela vai começar a nascer um monte de cabelinho nela. Ela vai comprar também. Já passou dos 30, a tua esposa? Já?
Todo mundo tem que tomar um cálcio. Excelente. Como ela vai emagrecer para ela não ficar flácida, a gente empurra o colágeno para ela, tá? Aí eu vou chegar e falar para ela, olha, é o seguinte, a gente vai acelerar teu metabolismo. Você precisa tomar o chá de limão, que ele é termogênico, tem um efeito muito bom e acelera o metabolismo. Só que esse aqui você vai tomar 1 litro por dia. E como ele às vezes corta a vontade do sono, essas coisas, você toma um chá de maracujá já de noite. Esse aqui você vai tomar de dia, esse aqui você toma à noite. E aí, Dali, tem um negócio chamado café verde aqui, que é incrível. Você pode pegar um copo com água, óleo e botar aqui, você joga lá a cápsula, depois de 7 a 9 minutos ele vai começar a sugar. Ele é um emagrecedor natural, ele elimina gordura pelas fezes, é muito bom. E como tu é mulher, toda mulher chega pelo menos naquela época de menstruação, a mulher tem vontade de fazer o quê? Comer doce. Para tu não se acabar, eu vou te dar um inibidor de apetite. Você vai cortar aqui o carboidrato e vai cortar também vontade de comer doce. E se a mulher for malhar, ainda é melhor ainda, que eu já lasco aqui um whey protein. 200 pau. Só que tu vai tomar o pó proteico. Esse pó proteico a gente vai substituir pela janta e pelo café da manhã. Pelo menos primeiro mês pra gente ver ter um resultado legal. Ele custa R$196. O pó proteico é o shake. E eu já boto ele com a glutamina, que é R$101. Irmão, já deu. Não precisa mais nem falar. Mas a mulher, Gustavo, tudo isso não tem condição não. Vamos achar calma, só pra tu ver quanto é que era pra você cuidar da sua saúde. Aí eu chego aqui, eu vou somar. Já fiz o exame ali, tudinho pra ela. R$81,90 mais 91 mais 72,90 mais 80, volta, mais 85 mais 79 mais 139 mais 82 mais 82 mais 69 mais 139 mais 200 mais 196 mais 101. Então, daria 1.417. Mas seja franca hoje, esse valor tá pesado pra caramba pra ti, né? E esses 1.417,80, ele é referente a para um mês. Só que a gente consegue, eu vou te colocar no grupo, você vai tirar uma foto só sua de biquíni, sutiã, só pra você e o seu esposo. Eu quero só que tu me dê o teu peso agora, uma foto. E daqui a 30 dias eu volto aqui contigo e a gente vai fazer o mesmo exame. Só que o que é detalhe? Você vai ter que ser acompanhada por mim. Eu vou te dizer o que você vai tomar no seu café da manhã, no seu almoço. Eu só quero que tu corte 2 carboidratos. Em vez de comer arroz e macarrão, você come um, come o outro. E você vai tomar bastante líquido. Eu vou te ensinar como você vai tomar o chá direitinho. E vou ficar te acompanhando diariamente, tá bom? E o que é detalhe? Só troca, não come 2 carboidratos no almoço. Tu não vai tomar refrigerante. Corta só isso e continua com isso aqui. Que em um mês a gente tem que emagrecer. Você tem que, no mínimo, perder aí 5 quilos, tá? Pode ser isso aqui de líquido retido ou gordura, mas depois, já que tu tá malhando, tu quer, a gente consegue até fazer isso virar massa muscular, massa magra. E é que é top. Só que isso aqui é para um mês. Se eu for botar vezes 3, olha quanto é que seria caro. Não é barato cuidar da saúde, cara. E ela sabe disso. Seria R$ 4.253,40. Mas hoje, Dali, se eu pegar isso aqui e botar de 2 vezes, tá caro? Tá caro de R$ 708,90? Ela fala, tá, Gustavo. Mas é aí que tá o negócio. Tu tem que cuidar da tua saúde, tu quer emagrecer. Eu posso te dar um desconto quando tu é minha amiga. Eu te coloco como cliente VIP. E eu te dou um desconto aqui, Dali. Eu consigo pegar e fazer esses 4.253. Eu consigo te dar um desconto aqui de R$ 1.954, mas tu tem que fechar comigo no máximo, cara, até o dia 15, que é o desconto que tá na promoção. Ou seja, em vez de tu pagar 4.253, eu consigo fazer para ti por 2.299 em 8 vezes, 275 no cartão de crédito. Bora fechar? Bora, me agrega. Acabei de botar a mulher no combo top, não falei nem de reduzir. Aí, pai! Que eu venho e mostro aqui que ela realmente entrou e pá. Depois que ela paga, né? Depois que ela... Não, é aqui na casa dela mesmo. Quando ela pega. Mano, eu fiz isso só umas 15 vezes. Foi 15 combo top que eu botei pra dentro. Eu botei